Como é que é, pessoal? Então estamos aqui num parque de estacionamento em Itália, em Como. Acabámos por estacionar aqui porque tínhamos o Mac ali ao fundo e chegámos já a uma hora que não conseguíamos arranjar um sítio em condições para comer, então fomos comer ao Mac em Itália. Está aqui as duas caravanas estacionadas e vamos ficar aqui a pernoitar. Para amanhã de manhã nos levantarmos e seguirmos em direção a San Vito al Tagliamento. Bom dia, Itália! Mais um dia na estrada, segundo dia desta viagem à Croácia. Yeah. E então já temos tudo, já nos levantámos, já temos tudo arrumado e vamos sair agora daqui do parque de estacionamento e vamos tomar um pequeno almoçozinho. E vamos em direção a San Vito al Tagliamento e vamos ver como é que vai correr a viagem. Vamos lá, siga. Começamos bem o dia, chegámos a um supermercado para ir comprar o pequeno almoço e os cães não podem entrar, ou seja, tive que ficar na caravana mais o Sparky. A Sparky, vou ficar aqui. Eu e o Sparky ficámos aqui, à espera que alguém nos trouxesse o pequeno almoço. Compensação, está ali um senhor, eu acho que ele está demasiado chateado com a bicicleta. Não sei se vocês conseguem vê-lo ali ao fundo. Mas o senhor meteu o cadeado e não tem chave para abrir o cadeado. Pois é. Ah, puta.
muito bem almoçados. Sim, já almoçámos, estava ótimo. Viemos comer aqui este sítio magnífico, porque estamos aqui mais à frente. Aqui é um restaurante no meio do nada. No meio das vinhas de Fonte Alta. Sim. Já comemos, já estamos bem satisfeitos. E pelo menos eu estou. E agora vamos seguir a viagem. Rumo ao fim de Itália. Sim, rumo ao fim de Itália. Desgraça.